nossos desejos, anda todo mundo inteiro. E este é o único espetáculo de rua que há cerca do amor, da esperança e pessoas estranhas do mundo. Artistas nacionais e internacionais que pisaram os nossos palcos, aos 6 municípios envolvidos no festival, Tavira, Olhão, Albufeira, São Brás de Alcoutel, Faro e Lolé, aos técnicos da cultura de cada município que estiveram connosco no terreno e fizeram a festa acontecer, a todos os meus colegas da Companhia Teatro do Algarve pela dedicação, pelo empenho e pelo carinho. Aos nossos parceiros e a todos e todas que contribuíram para o sucesso do festival, muito, muito obrigada.